Oi, hoje nós vamos fazer vídeo de slime. Primeiro vamos fazer com essa cola. Que depois nós vamos pintar com essa cor aqui, amarelo. Ah, combina com a tampa. Legal. Vou colocar um pouquinho, pra não exagerar. Deu. Calma aí, eu vou pegar uma colher. Já vou tentar fazer um amarelo bem forte pra conseguir ver bem. Como não tem muita tinta, eu acho que vai dar bastante. É pouca. Vai dar um amarelo bebê. Amarelo bebê. Fechar. Ai, molhei minha mão. Tudo. Ainda bem que essa tinta é guache. Peguei uma colher maior que aquela estava meio difícil. Pronto, agora eu vou pegar no meu. Que vai dar certo? Eu acho que sim. Olha aqui, ó, tem que raspar aqui. Ai. Dá pra ver ali no fundo. Tem que raspar bem, pra não sobrar nem. Ai, tá grudando. Já tá desgrudando. Tá esticando bastante. Ó. Eu não sei fazer bolha. Mas agora eu vou colocar um pouquinho mais de pouco.